Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera! Vamos lá, vamos para nossa jogatina de Heart of Iron 4. Vamos começar uma nova jogatina. Aprendemos muito com os erros do passado e agora iremos triunfar na nossa série de Night Vision. Galera, que tal comprar jogos de estratégia por apenas $1? A Stardock está na Rambombando e ela trouxe várias das séries de sucesso dela. Além disso, você pode escolher quanto você quer pagar e para onde você quer destinar o seu dinheiro. Se você puder mandar para mim, tá maravilhoso. Vou deixar o link na descrição. Aquele abraço do Aka. Ok, galera, o que, que nós vamos fazer aqui, tá? Agora, dessa vez, eu resolvi que eu vou assustar o Japão. De novo, galera, eu não vou usar nenhuma divisão russa nessa jogatina. Contudo, eu não vou tomar aquela decisão que eu fiz de início, que era... Oh, holy fucking Jesus crap. Que era... misclick maldito. Que era deletar todas as minhas divisões no início, porque eu não quero o Japão fabricando guerra em mim logo no início, né? Não é legal da parte dele, esse maldito Japão, né? Tem que pegar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Você vem pra cá. Você eu vou pegar nada, você tá correto. Você eu vou pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Você vem pra cá. Você eu vou pegar 1, 2, 3, 4, 5. Na verdade, só 3. Só 2, vem pra cá. E agora eu vou pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vem pra cá. E você eu vou pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Perfeito. Vem pra cá. Ok. Então todos esses caras aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Vem pra cá. E você venha para outro. Esse cara aqui eu quero que ele fique aqui na linha com o Japão, ameaçando o Japão, falando: e aí, brother, how you doing? Só para eles nunca mais cometerem o mesmo erro, né, galera? Pelo amor de Deus. Vou usar as unidades? Não vou. Só servem de ameaça para os japoneses. Basicamente isso, galera. Ok. Dito isso, feito isso. Deixa eu colocar um general aqui só pra, né, não falar assim: nossa, o Aka não tá usando os generais dele. Pronto, agora eu estou. Agora eles estão lá pegando gripe, se machucando, treinando soldados. E é isso, né? Uma coisa que eu não vou me permitir usar, galera. Vocês viram que eu preciso de experiência de exército na minha jogatina, né? Eu não vou treinar meus soldados, tá? Eu não vou clicar neles aqui e apertar em treinar pra eu receber essa experiência de exército. Por quê? Porque eu estaria trapaceando. Meu objetivo é não ter soldados. Então vamos fingir que eu não tenho isso aqui, tá? Ali, assim, não existe. Deixa ele... não existe, tá? Tá ali. Mas não existe. Ok. O que, que eu vou fazer aqui? Right away. Eu tô com vontade de deletar alguns exércitos. Na verdade, eu vou deletar esses aqui pra ter equipamento de volta, galera. Esses aqui não interessa muito. Pronto. Eu quero ter um pouco de equipamento, porque praticamente não tinha... Uau! Tô devendo equipamento de tudo quanto é tipo ali. Vamos lá, galera. O que, que nós queremos, então? Primeira coisa que nós queremos é Constituição de Stalin pra pegar pontos de poder político. Nós precisamos de pontos de poder político. Segunda coisa que vai mudar na jogatina em relação à jogatina anterior, tá? Eu vou right away, tá? Right away, eu vou liberar todas as nações. Todas. Todas elas. Quero liberar todas. Não quero que fique... a não ser que seja um bem inútil. Isso aqui também eu vou liberar. A Ucrânia é uma das mais necessárias. Você tem alguma coisa aqui, então está ok. Tchau. Vamos liberar também. Isso aqui, ok, vamos liberar. Você também, vamos liberar. Você, 98 óleos, uau. Uau, ok, vamos liberar. Ninguém se interessa por óleo. Na verdade eu me interesso, mas 98 só. Eu produzo muito mais do que isso. Vamos liberar o Kirguistão aqui também, provavelmente não vai fazer nada. Holy cow, Cazaquistão do céu, como que você tem tanta coisa? Ok. Pronto, liberamos tudo, né? Liberamos todas as unidades. Deixa eu ver se ainda tem recurso aqui. Tem 38 óleos só. Crap, crap, crap. Ok, feito isso, nós agora vamos ajustar a nossa produção. Eu tava dando uma olhada aqui. Isso aqui, pelo amor de Deus, não quero criar isso aqui, né? Pelo amor de Deus.
Isso aqui eu quero no infinito, tá? Quero criar infinitos submarinos. Isso aqui tá ok. Isso aqui eu posso deletar. Isso aqui eu posso deletar. Tá muito no início. E esses outros aqui, deixei eles completados. Eu já ajustei ele para fazer um de cada. Agora, de equipamento. Tanque. Ninguém precisa de tanque. Essas coisas aqui eu acho que tá ok. Eu vou produzir só dois. Ops. Misclick. Dois motorizados, vários equipamentos de suporte. Isso aqui. Gostaria de várias artilharias. Aqui tá bom. Eu quero principalmente bombardeio estratégico. Construir vários bombardeios estratégicos. Isso aqui ficou decente, ficou decente, ficou bem decente. A única coisa que eu vou adicionar aqui mais tarde vai ser nossa. Será nossa. Nossos antitanques, galera. Porque senão nós não vamos parar um rank com isso, né? Feito isso, nós vamos para as nossas pesquisas. A primeira coisa é pesquisar mais rápido. A segunda coisa é produzir mais itens. Porque nós vamos sustentar esses caras, né, galera? E sustentar esses caras não é a coisa mais fácil do universo. Uma das coisas que eu gostaria aqui, talvez, seria rushar isso aqui, mas ainda não vai dar tempo. Não adianta rushar isso aqui, porque isso aqui não interessa. Talvez anti-tank de cara seja uma boa. Vamos construir mais fábricas. Vamos com aquele esquema que vocês já conhecem. Para cada duas fábricas civis. Para cada duas fábricas militares, perdão, uma fábrica civil. Waka, por que que você quer fábrica civil? Porque fábrica civil é minha moeda de troca. Fábrica civil é o que vai me fazer produzir coisas mais rapidamente, construir novas fábricas mais rapidamente. E fora que eu vou ter que utilizar várias pra caramba. Eu estou. Sério isso? Só tenho três fábricas? Acho que você ficou com a maior parte das minhas fábricas, né? Na verdade, não. Ah, interessante. Galera, vamos lá. Velocidade 5, vamos despausar. Eu quero dar uma olhada aqui se eu tenho equipamento. Eu devo 10k de equipamento de alguma forma, né? Sabe-se lá. Por quê? Na verdade, eu sei. É por causa desses fucking soldados aqui. Eu vou eliminar um desses caras aqui. Vamos ver se eu vou dever menos assim. Devo menos, mas ainda devo. Não queria colocar equipamento ali. Eventualmente a gente vai colocar, né? Não tem jeito. Primeiro eu tenho que reabastecer esses caras e então eu vou ter equipamento sobra. Eu queria mandar equipamento right away para os meus puppets, mas isso não vai acontecer aparentemente, né? Uma coisa que eu vou fazer aqui, galera, é o seguinte: eu vou esperar ter pontos de poder político. Nós vamos tomar algumas decisões arrojadas, tá? Infelizmente, eu não consigo criar a minha. Todo mundo pediu a KGB, né? Todo mundo pediu a KGB. Aparentemente, eu consigo colocar cinco agências ali. Ah, não, agora tá correto. Não, mas agora é das exportações. Ok. Isso aqui vai demorar bastante, né? Isso aqui vai demorar bastante. Eu preciso. Bom, tem uma coisa que eu preciso fazer. Vou deixar ela acontecer e eu já volto com vocês. Ok, agora eu tenho 10k de equipamento de infantaria. O que que eu vou fazer, galera? Eu vou dividir essa quantidade de equipamento que eu tenho com cada um dos meus vassalos, né? A Ucrânia eu vou mandar um pouco mais. Começar empréstimo. Vou mandar um pouco mais de equipamento. Vou mandar aqui, vou mandar uma vez. Vou mandar aqui 3 mil para ela, certo? 3 mil para ela. Para você eu vou mandar uma vez. Vou mandar 2 mil para você. Okay. Perfeito. Para esses caras aqui eu vou mandar 1.000 para cada um. Começar empréstimo. Vou mandar aqui 1.000 para você. 1.000 para você. Acho que nem precisaria disso tudo, mas tudo bem. 1.000 para você. 1.000 para você. Perfeito. Okay. Para a República do Cazaque, vou mandar aqui também. Só dá 2 mil, né? 2 mil. Para ele, eu já vou mandar aqui 100 artilharias. E vou mandar aqui também os meus 50 equipamentos de suporte. Não vai fazer diferença, mas já vou mandar. Ok, é isso. Rise, my puppets! KGB criada com sucesso, isso é maravilhoso. Eu vou começar a melhorar
Ela é right away. E o que eu quero inicialmente é o efeito de missão pra. Não, perdão. Eu quero. What is it? Guerra psicológica. Eu quero isso aqui. Que eu não posso pegar. Porque eu preciso de 7 fábricas. Na verdade, eu preciso de 8. Oh, God. Eu quero você. That's not good. O resto eu não quero nada. Deixa pra lá. Vamos esperar essa outra fábrica aí, galera. Ok, galera, de cara, remilitarização da Renânia, construção de Stalin. Esses caras estão sofrendo fucking atrito aqui. Deixa eu tirar metade desses caras. Funciona apertar esse aqui? Na verdade, funciona, ok. Vou pegar metade desses caras e vou. Construir uma linha de retirada aqui atrás. Só para que eles parem de sofrer atrito ali. Dito isso, nós vamos recrutar um agente. Eu acho que é você que eu quero. É você, definitivamente é você. Na verdade, eu gostaria de um cara que tem também de aumentar a ideologia. Aumentar a ideologia. Legal. Agente duplo. Agente duplo sempre é bem-vindo. Esse cara aqui é húngaro. Legal. Mas eu quero a Margarita Deniki. E a primeira coisa que eu quero que ela faça é produzir nosso Spy Network. Na Itália, ok? Se não me engano, tem uma coisa aqui que me dá pontos de poder político, apesar de que ser o coisa que eu não quero, que eu quero slot de pesquisa. Só que esse aqui me dá esse slot. Poderia vir com isso aqui? Mais instabilidade? That's good. That's good. E nós vamos pegar mais 120 pontos de poder político. Nós vamos precisar desses pontos de poder político. E agora, galera, eis o pulo do gato. A primeira coisa que eu vou fazer é justificar guerra aqui na Polônia. Em 240 dias, nós poderemos atacar a Polônia. Eu espero que em 240 dias, nós tenhamos força o suficiente para declarar guerra na Polônia antes que os aliados façam alguma coisa, certo? E além disso, a primeira mudança que nós vamos fazer aqui no nosso governo é trocar a economia civil para economia de guerra, simplesmente porque isso vai nos possibilitar ter um monte a mais de fábricas. E agora sim eu vou começar a fazer guerras psicológicas porque eu tenho fábricas, certo? Agora eu consigo utilizar minhas fábricas para me edificar e tudo mais. Isso vai fazer uma enorme diferença a longo prazo para a gente, tudo bem? Então é isso. Tirei os soldados dali, contratei nosso agente, coloquei ele de espionagem lá. Na Itália e estou justificando guerra na Polônia. Gerei a mecatrônica pesquisada com sucesso. Vamos com mecânica computacional para aumentar nosso poder de pesquisa. Além disso, eu tirei a maior parte dos exércitos, galera, e coloquei aqui, tá vendo? Deixa esses caras aí, porque eu não quero ficar sofrendo atrito, não quero gastar equipamento com isso. Na verdade, equipamento é uma coisa muito preciosa para mim. Principalmente equipamento de infantaria, tá? Então, conforme os meus puppets forem criando exércitos, eu provavelmente vou começar a deletar alguns exércitos meus. Guerra psicológica, maravilhoso. Eu vou continuar com isso aqui para eu ganhar mais um agente, por enquanto. Onde estou sofrendo atrito? Aqui? Não, what? Onde está sofrendo atrito? Tem atrito aqui não? Jogo zoado. Tem atrito nenhum aqui. O jogo tá me zoando. Okay. Adoraria deletar mais um desses caras, de verdade. A gente pegar esse cara aqui, ó. A quantidade de manpower e equipamento que esses caras têm aqui, ó. Tá de fazer isso. Pum. Só tenho 1K de equipamento de infantaria por enquanto. Galera, deixa eu dar uma olhada numa coisa aqui. Vamos nos nossos puppets, tá? Eu vou vir aqui na parte militar. Eu quero dar uma olhada nos equipamentos que eles têm. Esse cara aqui, ele já gastou todo o equipamento dele, tá vendo? Esse cara aqui, ele ainda tem 1K de equipamento. De algum equipamento, e não fui eu que dei. Esse cara aqui não tem nada. Vamos olhar esses de baixo. Esse aqui eu tenho os 2Ks. Esse aqui tem. Esse aqui gastou. Isso aqui não tem nada. O que a Georgia não gastou? Ela não tem manpower? Na verdade, ela tem. Na verdade, tá criando soldados para mim. Fucking Georgia. O que eu vou fazer aqui então é você ainda tem, você não tem nada. E você não tem nada. Eu vou mandar um pouco mais para esse cara aqui.
Tem 21k de manpower, você tem 5. Vou mandar um pouco mais de equipamento para você. Vamos começar empréstimos. Vamos mandar aqui mais 1.000 desses. E de novo, eu vou mandar mais 100 equipamentos desse aqui. E vou mandar mais 50 desse aqui. Perfeito. Ok. Vamos enviar de cara. Pum. Perfeito. E agora para você, mesma coisa, começar empréstimo. Com certeza eu não tenho, sei que eu não tenho, galera, que eu vou ter que produzir, mas tudo bem. 1.000 desse aqui, eu quero mandar 100 desses, quero mandar 100 desses e vou mandar também 100 desses. É isso, faça divisões para mim. Consegui pesquisar meus antitanques, isso é maravilhoso. Eu poderia descer aqui para melhorar nossos antitanques ou nossas artilharias, mas antes disso eu quero aumentar meu poder de produção e meu poder de edificação, tá? Basicamente isso. Além disso, galera, além disso, nada. É isso mesmo. Ah, tudo bem. Eu quero mexer na minha produção. Importante. Antitanque. Vou colocar aqui em cima e vou utilizar. Eu quero três fábricas de antitanque. Três, tá ok, eu acho. Mais três aqui tá ok. Vou tirar uma aqui só pra gente ter uma fábrica de cara já produzindo antitanque, é isso. Departamento de formulários, maravilhoso. Vou continuar com as criptografias aqui. Se não me engano, eu consigo já começar a trabalhar na criptografia desse país. Vai demorar 800 milhões de anos, mas nós estamos melhorando nossa capacidade, né, de criptografia. Então, peguei propaganda coletivista. Eu não vou continuar descendo aqui. Não é necessário, galera. Não é necessário. Eu estou achando que eu simplesmente vou passar pelo grande expurgo de uma vez. Não que seja necessário também, né? Será que eu preciso passar pelo grande expurgo? Porque eu não vou ter exércitos. Isso aqui não vai fazer diferença. Bom, se eu não passar, eu acho que nós teremos a guerra civil, não é isso? Eu acho que é isso. Então, eventualmente eu terei que passar mesmo. Ah, eu tenho 215 pontos de poder político aqui. Isso aqui vai me ajudar porque eu vou pegar a primeira coisa. Cadê? Cadê? Isso aqui seria interessante, mas não quero você. Cadê o cara? Eu não tenho mais? Cadê o cara que me dava estabilidade? Aqui, ok. É o único que eu não tava olhando. Vou pegar esse cara aqui que me dá mais estabilidade, porque basicamente eu vou conseguir mais pontos de poder político com isso, tá? E pontos de poder político vão ser extremamente necessários pra gente. Vocês vão entender o porquê. É isso. Grupo de interceptação de rádio, que significa que o meu poder de decifração tá maior. Eu vou continuar descendo ali e right away vou me tornar mestre espião, tá? Por quê? Porque eu quero contratar mais agentes. Eu preciso de vários agentes de espionagem, galera. Vai ser extremamente necessário. E eu preciso muito de equipamento, tá? Tá faltando equipamento aqui. Não sei exatamente o que nós vamos fazer. Grupo de interceptação de rádio, beleza. Espanha Nacionalista já declarou guerra. Eu quero nível de criptologia por enquanto. Galera, eu vou deletar mais uma unidade minha, porque eu realmente preciso de equipamento, tá? Por que que eu preciso de equipamento? Porque eu preciso mandar equipamento pra fucking Espanha. Pra essa Espanha aqui. Porque senão senão vai dar errado, galera. Assim, vai dar errado, tá? Então vamos lá, eu quero começar empréstimo. Vou mandar aqui. Vou mandar pra ela de cara 12 mil equipamentos de infantaria, que é o que basicamente ela precisa. Além disso, deixa eu dar uma olhada aqui. Você tem algum equipamento de infantaria? Você já não tem mais nada, né? Então, para você, eu vou mandar mais 1.000, uma vez só, 1.000zinho, pum, toma. E você também, eu acho que tava 100, certo? Quando eu olhei, de fato, tá. Para você, vamos começar empréstimo aqui. Vou mandar mais 2.000, uma vezinha só. Um pouquinho mais de equipamento
Vou mandar uns motorizados aqui também, quase que eu não consigo falar. Vou mandar aqui também uns antitanques. 100 unidades tá ótimo. Na verdade, artilharias, perdão. E agora, antitanques também. Eu vou mandar 100 unidades de antitanque. Não sei se viram. É isso. Eventualmente, esses equipamentos vão chegar. O principal aqui é chegar equipamento pra Espanha, tá? A Espanha sem equipamento seria bem ruim. Vamos pegar meu próximo cara. Eu vou pegar você. O que que tá rolando aqui? Estabilidade mais 15. Estabilidade mais 15. É interessante. Estabilidade mais 15. Só que além disso, nós vamos colocar esse outro cara aqui pra right away começar a aumentar a ideologia na senhorita Itália. Né? Nós não gostaríamos que a Itália virasse amiguinha do Hitler. Não é isso? Galera, ele já acabou com o equipamento de infantaria dele de novo, tá vendo? Então, eu vi aqui que eu tenho alguma coisa em mãos ainda. Vou mandar aqui pra ele mais 3 mil. Pronto. Deixa eu mandar outras coisas também. Vou mandar 100 dessa aqui. E é isso. Várias outras coisas. Perfeito. Modifiquei aqui. Eventualmente o equipamento vai chegar. Ainda não chegou. Esse cara aqui, ele não tem o restante das coisas. Mas... será que ele tá treinando exército? Eu queria muito saber se esses caras estão treinando exército ou não. Deveria ter algum jeito. Escola de cifragem. Isso que eu não posso pegar enquanto eu não tiver mecânica computacional. Tá, isso não faz... ah, tá. Mecânica computacional. Ok, ok. Na verdade, faz bastante sentido. Vou pegar a defesa passiva aqui. Ok. Mais um evento. Provavelmente nós vamos remover esses caras. Alguém a gente vai ter que remover, né? Pode ser você. Ok. Isso aqui tá pronto. Na verdade, recrutaram a gente, né? Já já a gente vai recrutar. Eu vou continuar melhorando minha defesa passiva por enquanto. Vamos recrutar mais um agente aqui. Se tiver o cara de propaganda, vai ser melhor ainda. Aparentemente, dessa vez eu não tenho cara de propaganda. Infiltração em agente duplo, comércio e pressão diplomática. Vamos com você. E você vai vir trabalhar na Spy Network. E você eu vou mudar para trabalhar na movimentação comunista aqui. Hello there. Comunismo está crescendo na Itália. Galera, mais 150 pontos. Eu vou pegar o cara agora que me dá mais um agente. Maravilhoso. Mecânica computacional foi pesquisada também. Não adianta eu vir para a máquina da computação. Não faz sentido. Está muito longe disso ainda. O que eu vou fazer é melhorar ainda mais minha produção. Porque nós precisamos colocar equipamento para esses caras, tá, galera? Assim, não tem muito o que fazer. Ué, meu marechal morreu aqui. Eu nem tinha visto. Eu devo ter expurgado ele, não vi. É isso, né? É isso. Edificação aqui também terminou. Indústrias dispersas. Eu vou com o próximo nível de indústrias dispersas. E eu vou com o próximo nível de edificação. Porque é o que nós precisamos desse início. Ó. Galera, a Ucrânia aqui, ó, ela tá completamente sem equipamento, tá vendo? Eu tenho 7K aqui. O que eu vou fazer é começar a emprestar. Vamos colocar lá mais 3 mil equipamentos para ela. Vamos colocar aqui mais 250 equipamentos de suporte. Vamos colocar algumas unidades motorizadas. Vamos colocar artilharia. E vamos colocar antitanque. Perfeito. Eu sei que eu não tenho isso tudo, mas ok. Se não me engano, você também está sem equipamento. Você tem 3K. Está correto. Esse cara aqui tem 7. Ele deveria fazer uso das coisas, né? Não está fazendo. E esse cara aqui já acabou também com o equipamento de infantaria dele, tá vendo? Então, para ele, eu também vou mandar aqui mais 3 mil. Isso. Ok. Preciso que esses caras tenham equipamento. Assim como eu preciso que essa Espanha aqui também tenha equipamento. Vou mandar o restante para ela. 1.5 só, fala sério. Vou começar a emprestar equipamentos. Você, uma vez, 1.500. Porque eu não quero que esse cara perca a guerra. Seria bem ruim, tá?
Pode ser que aconteça, tá? Pode ser que aconteça deles perderem, que vai me atrapalhar infinito. Mas eu não gostaria que ele perdesse. Essa é a verdade. Julgamento dos 21. Dessa vez eu vou mandar quem? O príncipe do terror e mão de obra central embora? Ou o perito na experiência naval? Alguém tem que ir embora, né? Vai... Aí você. Esse cara aqui eu não usaria. Tchau. É isso. Mais um agente. E aí? Boa, boa, boa. Eu quero... Quero esse agente duplo aqui, eu acho. Agente duplo sempre é Bron. É Bron? E você vai... Tenta transformar esse cara em comunista do mesmo jeito. Ok. Quanto que eu tô fazendo aqui? Tá subindo bem, né? E minha justificativa de conquista terminou. Eu provavelmente deveria declarar minha guerra. E eu vou fazer isso. Vou fazer isso? Eu vou fazer isso. Vou declarar essa guerra. Minha estabilidade caiu lá pra baixo, que é uma porcaria. Só que eu não vou fazer nada por enquanto, galera. Não vou chamar meus puppets. E nem nada. O que eu quero fazer é puppets. E prontos pra guerra. Entendeu? É mais ou menos isso que eu quero fazer. Mas por enquanto eu não vou chamar eles, né? Seria loucura. Decifração de auxílio de máquina. Nós vamos de novo com decifração com auxílio de máquina. E por enquanto é isso. Uma das coisas que eu deveria fazer... Essa guerra aqui os aliados já não se envolvem mais, né? Mas agora, se eu justificar aqui, por exemplo... Eu preciso dos meus pontos de poder político. Pra pegar isso aqui. E aumentar minha estabilidade. I don't know. Vou pensar um pouco, galera. Grande expurgo terminou, galera. Que é maravilhoso, né? Tem alguma coisa que eu queira aqui? Proporção de reforços. Bônus de pesquisa terrestre. Isso aqui dá proporção de recuperação na divisão. As coisas aqui eu realmente não quero nada disso aqui. Eu deveria pegar um pouco mais de fábricas nesse momento. Acho que fábricas é o que faz mais sentido por enquanto, né? E eu quero meus 100 pontos de poder político também para subir minha estabilidade. Isso seria extremamente necessário. Galera, eu tô preocupado porque meus puppets não estão fazendo a quantidade de soldados que eu imaginei que eles iriam fazer. Esse cara aqui é um dos que tem mais exército, ele tem só 4, né? Então, alguma coisa tá errada aqui. Não quero que vocês entrem na guerra ainda, porque seria entrar para perder. Expressão com auxílio de máquina. Vamos por isso aqui agora. Eu preciso capturar a Polônia. Isso é uma verdade. Não quero deixar ela pro tio Hitler. E principalmente eu quero ela de puppet, tá? Isso é um dos meus objetivos aqui. Mas aparentemente tá faltando equipamento, né? Aparentemente tá faltando equipamento. Vamos ver o que, nós vamos fazer. Galera, eu vou encerrar esse episódio por aqui, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. A nossa Espanha aqui tá fazendo progresso, aparentemente. Que é maravilhoso, certo? É, você tá fazendo progresso, definitivamente. E vou encerrar. Espero que vocês tenham gostado. Mais que eu apresentei vocês comigo. Aquele abração do Aka. Se você gostou, deixa aquele like. Deixa aquele comentário pedindo por mais episódios. Se você tem alguma dica pra me dar também, vai ser maravilhoso conseguir te ler. Tudo bem? Aquele abração, galera. Tchau, tchau.